não é preciso mais ir a Portugal para comer um delicioso pastel de Belém. Nós descobrimos aqui na Savas doces de Portugal e vocês vão saber de tudo agora. E nós demos tanta sorte que encontramos aqui na Doce de Portugal um português legítimo, Antônio Manuel. Você tá bom? Tudo bom, tô prazer em conhecer-te. Prazer é nosso. Quanto tempo você mora no Brasil? Tenho 37 anos, mais ou menos, do Brasil. E o que é que representa o pastel de Belém para você? O pastel de Belém representa a gente voltar à terrinha, como se diz em Portugal, né? Aqui o mineiro come pão de queijo, em Portugal a gente come pastéis de Belém ou pastel de nata. E lá vocês comem assim também, com o cafezinho, como a gente está fazendo aqui? Igualzinho como está aqui na mesa. A única diferença é que não temos a aguinha para limpar o gosto do café e depois ficar por conta do pastel de natas. E aqui mesmo nós temos água mineral fantástica, então a gente tem que ter. Agora, o que é o bom pastel de Belém? O que caracteriza para a gente saber assim o saboroso? Ele tem que ter uma massa bem folhada e o creme de natas tem que estar bem macio, bem saboroso, para ele descer na boca, né? É a mesma coisa que tu pegares um pão de queijo e pôs a manteiga e comer o pão de queijo. Aquilo mata de saudades. O pastel de natas é a mesma coisa. Você tem que saboreá-lo, né, com um pouquinho de canela, para quem gosta de ter, porque também se põe a canela no pastel de natas, né, o que fica também extremamente delicioso. E comê-lo quando ele está um pouquinho do morno para o quente, fica fantástico. Então ele tem que ser crocante por fora e bem cremoso por dentro. E bem cremoso por dentro. Vamos experimentar? Vamos lá. Você já conhece bem. O daqui passa na sua avaliação? Infelizmente, realmente, eu não vou a Portugal, porque ir até Portugal é caro, mas comer aqui, eu passo aqui com quase todo dia, viu? Isso é uma delícia. E o sabor, gente, quando a gente vê assim, um cheirinho de alguma comida, lembra da avó? Com certeza. Lembra da casa, da rua, e é o que você faz aqui, né? Com certeza. Isso é mesmo para matar a saudade mesmo, viu? Então vamos ver, eu vou experimentar, gente. Divino. Delicioso. Ele não é salgado igual o pastel que a gente tem no Brasil, não. Ele é bem docinho, crocante, com esse creme no meio. Bom demais, viu, Antônio? Com certeza. Bom demais. O único problema é que não dá para comer só um, tem que comer mais. E aí tem que correr muito. Aí você come ele todo, depois toma o café ou vai junto? Vai junto. Vai, ah, vai. Bom demais, gente. Um cafezinho, pastel de Belém. E tudo isso aqui na Savassi. É, e como se diz aqui no Brasil, uma boa prosa também. Você já virou um pouco mineiro também, quase, né? Faz isso tudo, só não fala uai toda hora. Que eu fiquei meio sem jeito, eu chegar nesse português, né? Eu falo português, é meio sério, mas cheguei aqui, você tá numa prosa igual nós mesmo. Não, né? Tá, com certeza. Tá isso ótimo. Sério, eu não tenho nenhum problema, viu? Falou, prazerão, muito e felicidade. Obrigado. Eu é que agradeço, tá? Aí, ó, o pastel de Belém apresentado por um português da Gema. Nós estamos gravando aqui na Savassi e nos surpreendendo com tantas novidades. O interior de Minas está aqui, no coração de Belo Horizonte. E eu, como sempre, ando com a minha Água Viva, a água mineral mais leve do Brasil, que já fazia muito sucesso com a sua fonte de Itaúna. E agora tem a novidade, a nova fonte do grupo Água Viva, que fica no município de Juatuba. É a fonte Rota d'Água, que você pode tê-la no galão de 20 litros, igualmente leve, excelente para o funcionamento do organismo, principalmente dos rins. E o melhor, está em uma área de preservação ambiental, a Serra do Elefante. É a Água Viva também ajudando a preservar o meio ambiente, porque você sabe, água boa, de qualidade e leve, é Água Viva. Beba e sinta a diferença. E a gente está de volta aqui ao restaurante Tacos na Savassi para fazermos o pozole. E a Carla que vai fazer para nós. Tudo bem, Carla? Tudo bem. Vamos começar? Vamos. Já esquentou a panela um pouquinho. O que, que você vai pôr primeiro? A gente vai começar pela manteiga. Pode ir fazendo aí.
Faz de conta que você tá na cozinha normal, tá? Tá fazendo jóia. Os pratos para quem vem aqui no táxi. Derrete bem. Eu tô vendo o frango aqui. Você já temperou ele? Não, eu vou colocar o sal aqui. Nele aqui agora. E esse é o segredo da cozinha mexicana, gente. São os temperos. Esse é o quê? Peito de frango? Sim, peito de frango cortado em cubos bem pequenos. Tá joia. Então ela só derreteu a manteiga e colocou o frango. Agora eu vou entrar com o sal e esperar ele dar uma pitadinha pra gente continuar com os outros ingredientes. Só uma pitadinha de sal? Sim, a gente termina o tempero no, na finalização. Toledo, o frango já está no jeito pra gente continuar. Ah, legal. E vocês estão vendo aí, né, uma musiquinha lá fora. É porque a Praça da Savassi é animada mesmo. Nós estamos aqui no meio, né, do movimento e do que a gente está mostrando de bom aí de Belo Horizonte. O que você vai pôr agora? Gente, agora vai entrar com a cebola roxa. Pode ir me pedindo aí que eu vou te passando. Ok. Vai dar uma dourada na cebola? Muito rápida, bem pouco mesmo. Ela não chega a murchar, não. Ah, tá. Não pode deixar a cebola murchar, gente. Agora a gente vai entrar com os pimentões, tá? Mix de pimentões. Carla colocou o tomate, o milho e misturou bem. Ô Carla, tem uns 5, 6 minutos que tá aí. O que é que tem que esperar para chegar no ponto? Então, depois que eu coloquei o frango, a gente esperou esses 5, 6 minutos para que murchasse um pouco os pimentões, a cebola e o tomate, chegar no cozimento ideal, mas sem cozinhar para desmanchar. Entendi. Só dar uma murchada mesmo, né? Exatamente. E qual que é o próximo passo? Agora a gente vai entrar com todos os temperos para finalizar o prato. E olha só, gente, como que a comida mexicana é temperada. Eu achei que ela tinha repetido os temperos, não, mas não é não. São 6 de diferente, né? Isso, aqui na verdade é o sal que a gente vai colocar um pouco mais na finalização, mas são todos os temperos mexicanos aqui pra... Então vai colocando e falando qual que é cada um. Eu vou mexer, né? Vou entrar primeiro com a páprica defumada, que a gente sempre usa um pouco mais. Bastante páprica. Isso, a defumada bem um pouco mexicano. Mais. Exatamente. Agora eu vou colocar o coentro em pó. Coentro. Ele a gente coloca um pouco menos, tá? Que ele é mais forte. Deixa sal por último pra gente terminar. Aqui a gente vai colocar a páprica picante. Mais uma páprica? Isto. Só são três páprikas. Certo. E aqui o chili, que é a pimenta mesmo, que vai dar a picância mesmo nesse prato. Só faltou um aí, ó. Qual que é esse do cantinho? Aqui é o cominho. E a gente finaliza agora com as ervas. E hidrado com o caldo de frango. Agora pode pôr? Sim, por favor. Esse é o caldo de frango? Exato. Pode fazer cozinhando o frango ou pode pegar aqui a tabletezinho também e derreter, né? Sim, o ideal é que cozinhe o frango, principalmente com osso, porque o sabor é bem diferente do tabletezinho, né? Mas quem tem preguiça pode derreter o tablete. Pode, né? Pode. Porque hoje todo mundo... Tem, né? Põe mais? Como é que é aí? Tá bom, tá bom. Ele vai ficar molhadinho, né? Vai, ele vai secar um pouquinho aqui agora o caldo e a gente só vai entrar com as ervas pra finalizar mesmo. Então tá, Jorge. Você finaliza que eu daqui a pouquinho vou experimentar com o Rodrigo. Combinado? Combinado. Muito obrigado, viu, Carla? Obrigada a você. Você é uma brasileira que entende de comida mexicana? Sim, estou gostando muito da cozinha mexicana. Tenho aprendido muito, acho muito bacana. Acho muito legal e tão fera, assim. Tão... dominando. Isso é legal. Aí, ó, tem que ter confiança. E daqui a pouquinho eu experimento para falar como é que ficou a nossa receita mexicana com a cara de Minas. E agora vamos experimentar o prato meio mineiro, meio mexicano que o Rodrigo fez pra gente. Ficou bonito, né? Ficou legal, não ficou? Ficou legal. E se você perdeu alguma parte da receita, pode recuperá-la no site da TV Alterosa, link da Aviação Cipó, no meu site viajandocontoledo.com.br, nas minhas redes sociais e nas redes sociais do programa Aviação Cipó. Onde você procurar, estaremos lá te esperando. Rodrigo, agora eu quero que você me ensine a comer esse prato diferente aqui do México. Como o ideal é você pegar uma tortilha de milho, certo. Pegar um pouquinho do recheio aqui, que é o ensopadinho, colocar na tortilha. Deixa eu colocar isso. Tá.
Entendi. E você aqui, além do ensopadinho que a gente fez aqui, você colocou esses acompanhamentos. Fala deles pra gente. É, a gente usa a tortilha para colocar a carne e o pico de galo, que é como se fosse um vinagrete mesmo. Tá. Esse aqui você faz aqui mesmo, né? Fazemos aqui mesmo. Mas isso aqui dá para comprar pronto, quem fizer tem o resto, no né? supermercado, qualquer supermercado tem esse tipo de tortilha aqui num saquinho de chips, né? Vende dele mais temperadinho assim. Entendi, muito legal. Ficou muito bom, gente. Bem temperado, né, Rodrigo? Temperadinho, mas é gostoso. Ficou muito gostoso. Você pode fazer em casa ou vir aqui ao táxi experimentar e curtir a Praça da Savassi, que está uma delícia. Vamos acreditar em Belo Horizonte e vamos tornar a Savassi e outros bairros da população, né? Vamos tomar posse da nossa cidade. Rodrigo, muito obrigado, viu? Eu que agradeço e convido os telespectadores a vir conhecer o táxi na Savassi. É isso aí, Aviação Cipó, colocando no ar o que há de melhor de Minas e em Belo Horizonte. Vamos encerrar este surpreendente programa sobre a Savassi ouvindo a bela música de Washington Toledo e Ângela Franco. Cada estrela fria, um brilho de aluguel e nuvens lá no mataborral do céu. Chapéu coco fazia irreverências mil pras noites do Brasil, meu Brasil que sonha com a volta do irmão do Enfio, com tanta gente que partiu num rabo de foguete. Chora a nossa pátria, mãe gentil. Choram Marias e Clarices no solo do Brasil. Mas sei que uma dor assim pungente não há de ser inutilmente a esperança dança na carnabamba de sombrinha e em cada passo desta linha pode se machucar. Asa, a esperança, o equilibrista, sabe que o show de todo artista tem que continuar. Mas sei que uma dor assim pungente
artista. Sabe que eu sou de todo artista. Tem que continuar. Tem que continuar. Tem que continuar. Brasil.